Já a lei estadual que proibia visitas íntimas nos presídios goianos deixou o governador Ronaldo Caiado surpreso. Essa medida me surpreendeu sobremaneira, até porque isso diz respeito ao executivo, ao se tomar uma decisão como essa. Eu jamais tomei uma medida que interferisse no dia a dia dos poderes sem antes conversar com eles. E realmente me preocupou no momento que eu fui informado pelo Josimar da decisão unânime em cancelar as prerrogativas da lei que impedia essa visita íntima. E realmente isso me frustrou muito. Os desembargadores do Tribunal de Justiça de Goiás atenderam o pedido da Ordem dos Advogados do Brasil em ação de inconstitucionalidade movida contra o Estado. Para Ronaldo Caiado, permitir a volta das visitas íntimas seria expor ao risco os agentes de segurança pública, uma vez que, segundo ele, as visitas serviam para arquitetar crimes como tráfico, homicídios, cobranças de dívidas e até a execução de policiais. Cidadão tinha uma dívida com outro ali, chefe de facção, ele exigia que a filha dele fosse lá fazer relação sexual com ele para pagar a dívida. Outras mulheres eram estupradas. E o mais grave, o cidadão praticou estupro, está condenado, e aí o Estado vai manter ele para ter uma visita íntima. O outro praticou feminicídio. Então, eu acho que nós temos que ter muita responsabilidade sobre este assunto. Eu acho que Goiás hoje não é um Rio de Janeiro, porque realmente eu devo tudo às nossas forças de segurança do Estado de Goiás. São as melhores do Brasil, com o menor número proporcional de policiais por habitante. E nós temos a melhor polícia do Brasil hoje. Agora, uma decisão como essa, ampla, geral e restrita, é algo que deixa todos nós atônitos. Sobre a legalidade ou não da proibição, Caiado diz que a visita íntima é uma regalia e não um direito. Eu sou obrigado, tá certo? A construir, como eu estava dizendo, um quarto de motel dentro agora dos presídios. Quer dizer, é uma inversão completa das prioridades de um governo. Assim que soube da liminar, o governador pediu uma audiência com o presidente do Tribunal de Justiça para discutir o assunto e expor as preocupações com a decisão. Eu jamais fui, tá certo? Alheio a tomar decisões conjuntas. Agora, eu tenho que informar que eu fui surpreendido. A minha procuradora-geral do Estado sequer foi intimada para falar no processo. Se o Estado é parte, como é que eu sequer posso me é impedido a prerrogativa de apresentar a defesa? O diretor-geral de administração penitenciária explicou que as visitas íntimas não ocorrem desde 2020, em função de medidas sanitárias adotadas na pandemia. Hoje tem as visitas presenciais, né, em parlatórios, em espaços de convivência familiar, todos esses espaços monitorados com a presença do policial. E também existem as visitas por meio virtual, né, concedendo direito a essa modalidade de visita àquelas pessoas que residem longe e que não possuem condições de deslocar até a unidade prisional, e também a modalidade de visita das brinquedotecas, onde as crianças recebem a visita eles visitam os seus entes que estão presos, sem ser expostos a situações do cárcere, banho de sol, celas e etc. O diretor cita que apenas em 2020, antes da suspensão das visitas, mais de 100 mulheres foram flagradas tentando entrar com armas e drogas em presídios na ocasião das visitas íntimas. Hoje a Polícia Penal controla essas unidades prisionais, juntamente com a coordenação da Secretaria de Segurança Pública e as demais forças de segurança, mas nós visualizamos com preocupação
a suspensão da lei e a possibilidade de retorno dessa modalidade de visita. O crime organizado deixou de mandar recado de dentro do presídio, deixou de passar as ordens. Isso graças às medidas. Nós estamos mantendo, sim, a dignidade do preso, mas temos que ter a dignidade também da mulher, que nessas visitas íntimas era totalmente expostas, né? Basta lembrar que a questão de 6, 7 anos atrás nós tínhamos puxadinhos, foi veiculado pela imprensa, né, onde serviam de verdadeiros motéis. A mulher ali era exposta, então nós estamos também protegendo a mulher.